Olá pessoal, tudo bem? Hoje vou comentar sobre o plasma rico em plaqueta na artrose do joelho. A gente sabe que 10% da população mundial tem artrose no joelho, isso aí está aumentando. Por quê? Por causa da idade, as pessoas estão vivendo mais e também pela obesidade. Está tendo pessoas mais obesas, né? E a obesidade é fator de risco para artrose, porque ela é, na verdade, uma síndrome metabólica, não é só um aumento de carga mecânica, mas é uma síndrome inflamatória produzida pelo metabolismo inadequado no organismo. E o plasma rico em plaqueta, ele é interessante porque ele possui lá nos seus grânulos alfa fatores de crescimento importantes para reparar a cartilagem, para diminuir a dor, né? Alguns exemplos: PDGF, que é o fator de crescimento derivado de plaqueta, IGF-1, que é o fator de crescimento semelhante à insulina, EGF, que é o fator epidêmico, né, o fator de crescimento epidêmico, FGF também, que é o fator de crescimento de fibroblasto, TGF-beta, que isso é super importante, fator de crescimento transformador, além de citocinas anti-inflamatórias, como o óxido nítrico, o NF-kB, que é o fator de, fator nuclear kB, e a interleucina 1, né, inibe a interleucina 1, que é super responsável por destruir a cartilagem. Nós já sabemos que o plasma rico em plaquetas é útil para a artrose no joelho, tem estudo de nível de evidência 1 e 2, isso ok, a gente já sabe. Mas o que a gente precisa estudar melhor aí são algumas peculiaridades, né? Quantidade de injeção, como que é a extração do PRP, a forma de preparar o PRP, o que que é melhor, qual protocolo é melhor. E hoje o que eu vou falar é quantidade de injeções. Será que uma injeção é melhor que dar três injeções ou duas injeções? Então é isso que eu vou falar. Eu sou o Dr. Carlos Vinícius, sou ortopedista e especialista em joelho. Vem comigo aí para mais um vídeo. Dessa vez, o que eu peguei de estudo para analisar foi uma meta-análise. As meta-análises, quem faz a meta-análise sofre, né? Porque é difícil de achar estudo heterogêneo, com bom tempo de seguimento, com bom desenho de estudo, né? E o que eles pegaram foram, nessa meta-análise, cinco estudos, com seguimento de 6 meses, foi o máximo que eles conseguiram, que comparou diretamente uma injeção versus duas injeções, ou uma injeção versus três injeções. O que eles viram aí nessa comparação na meta-análise? Quando foi feita a comparação de uma injeção de PRP para duas injeções em pacientes com artrose do joelho, eles viram que não teve diferença nenhuma na dor e na função. Mas se a gente olhar lá o gráfico da meta-análise, a gente vê que tem uma tendência a duas injeções ser melhor do que fazer uma injeção para o plasma rico em plaqueta. Quando comparou uma injeção de plasma rico em plaqueta com duas injeções, não teve diferença na dor nem na função dos pacientes com artrose do joelho. Mas se você olhar bem o gráfico, você vai ver que tem uma tendência a duas injeções ser melhor do que uma injeção. Quando foi comparado uma injeção e três injeções, eles viram que não teve diferença na dor dos pacientes com artrose, mas três injeções promoveu uma melhora na função dos pacientes de artrose do que com uma injeção de plasma rico em plaqueta. Novamente, quando a gente olha o gráfico para dor, três injeções tem uma tendência a ser melhor do que uma injeção. E o efeito, né, o tamanho do efeito que foi observado nesse estudo foi de 3,12 em relação à função. Então foi um tamanho de efeito muito interessante, que é o que eles chamam de effect size. Quanto maior o effect size, mais significativo esse resultado aí pro paciente. Mas assim, a gente tem que fazer umas ressalvas nessa meta-análise. Foram só 5 estudos, a quantidade de paciente foi relativamente baixa e os estudos foram bem heterogêneos, né? O nível de artrose, né, o que é o Gray-Lawrence ou o Auerbach, foi heterogêneo, né? Não foi bem homogeneizado. O protocolo de fazer o PRP também foi diferente. Alguns fizeram com duas centrifugações, outro com uma centrifugação.
A forma de aplicar a injeção também foi diferente. Teve estudo que fez um por semana, outro que fez um a cada 2 semanas, e outro estudo que fez a cada 3 semanas, isso modifica também. A forma de ativar o plasma rico em plaqueta também foi diferente. Você pode ativar o plasma rico em plaqueta com gluconato de cálcio, com cloreto de cálcio, e pode simplesmente não ativar, porque tem alguns autores que consideram que o plasma rico em plaquetas, só em contato com o tecido, ele já ativa. O que é bem lógico, né? Porque quando a gente sofre alguma lesão, a própria exposição ao tecido já ativa o sistema de coagulação do nosso corpo. Por conta dessa heterogeneidade dos estudos, aí eu resolvi fazer uma análise de cada um dos estudos que foram colocados nessa meta-análise. Primeiro eu vou falar sobre o intervalo entre as doses. O que é melhor? 1 semana, 2 semanas ou 3 semanas? Avaliando cada um desses estudos, a impressão foi de que os estudos que fizeram intervalo de dose a cada 2 semanas tiveram resultado superior aos que fizeram com 1 semana ou 3 semanas. Os estudos que fizeram injeção semanal, 1 vez por semana, melhoraram só a função. Os estudos que fizeram 1 injeção a cada 3 semanas tiveram diferença nenhuma na dor e na função. E nos estudos que fizeram a cada 2 semanas, obtiveram diferença significativa na dor e na função. Então, aparentemente, fazer a cada 2 semanas é melhor. Só que aí a gente tem que considerar também que teve diferença na centrifugação, na forma de ativação, né? Teve essa diferença aí. Em relação à ativação, teve estudo que simplesmente não ativou, teve estudo que ativou com gluconato de cálcio e teve estudo que ativou com cloreto de cálcio. Comparando essas 3 formas aí de ativar, não foi possível achar nenhuma diferença aí, nenhuma correlação entre a forma de ativação com a melhora da dor e da função, com base na quantidade de injeções, 1, 2 ou 3 injeções. Em relação à centrifugação, a forma de centrifugar, tem 2 formas básicas, que é centrifugar 1 vez e outra centrifugar 2 vezes. E também a rotação da centrífuga, né? Alguns fazem com 1.500, outros com 3.500. A duração da centrifugação, 5, 6 minutos, 15 minutos. Isso aí variou bastante entre os estudos, então também não foi possível fazer nenhuma associação. Então esses parâmetros aí, ativação, centrifugação, o intervalo entre as doses, isso aí foi muito heterogêneo. O único deles que deu para ter alguma associação, alguma ideia, é a cada 2 semanas, que parece ser melhor, mas teria que fazer estudos melhor controlados, mais homogêneos, para a gente ter uma ideia do que é melhor aí. Resumindo então o vídeo de hoje, qual a quantidade ideal de injeções para tratar artrose do joelho com plasma rico em plaquetas? 3 injeções fornece maior melhora da função. Em relação à dor, aparentemente, quanto mais injeções, melhor. E também, aparentemente, o melhor intervalo entre as injeções é de 2 semanas. Tá? Mais do que isso, não dá para extrapolar mais, precisa de mais estudos, mas o fato é que o plasma rico em plaquetas tem bastante evidência de que melhora a dor e a função, a qualidade de vida do paciente com artrose no joelho. Beleza? Se você curtiu esse vídeo, dá um like aí embaixo. Não esqueça de me seguir nas redes sociais que estão aparecendo aí embaixo. Fazer seu comentário ou mandar mensagem inbox. Beleza? Até mais. Um abraço.